sete vídeos pra tirar de uma live que fiz lá na Twitch TV. Todos os domingos, entre 2 e 5 da tarde, estarei programado por lá. Você é o meu convidado, ok? Bora de jogo! Ok, Goku Black. Nossa, ele tem 4 skins agora? A skin 4 dele é qual? Ok. Ah, é o Goku clone! Pode crer, do Fighter Z. Ah, você tá brincando que agora a espada do Black é 4. Ai. Pô, esse ataque do Goku Black valendo 4, sacanagem. Esse aí foi esperto. Isso, fica na minha frente mesmo. Só o olho dele que tá meio estranho. Vou dizer. Sim, continue fazendo isso, facilita o meu trabalho. Você não tem nem noção. Como o Super Baby 2 conseguiu derrotar o Direk e só aquela, né? A skin do Bills tá um pouquinho diferente. Tá mais bonita, pra falar a verdade. Pelo menos eu vou ver. Eu não vou ficar aqui pra sempre. Ai.
O ataque foi tão poderoso que a tela até travou. Só que não. Droga, não teve jeito. Ah, sério? Ai, tomei bonito. Felizmente ajeitaram o rabo do Bill. Ok, aqui eu não tenho cast 4, tenho somente me contentado com terminar 17. Considerando que o Android ele não vai me deixar em paz. Ok, vamos lá. Ai. Ok, 17 é chato. Vou ser mais defensivo contra ele. Ele me perdeu de vista temporariamente. Já até sei o que eu vou fazer. Taunt. Ia ser bonito. E aí, 17? Vamos ficar dando passeio até quando? Uma hora depois. Tá bom, cansei, vai. E depois de tudo isso, permito que ele me pegue. Que ele me pegue. Ok, batalha final. Voz bugada. Nós vemos aqui. É um dos impossíveis, não vai ser muito difícil ele continuar assim.
Miss. Perdeu de vista minha oportunidade de poder fazer aquela coisa super importante. Só pra dar uma zoada mesmo, porque ué, você não fez isso? Eu também posso. Foi a luta mais legal do torneio até agora. Mas depois de algum tempo, finalmente consegui entender a CPU do Tekkaichi 4 Beta X. Mas é isso aí, pessoal. Isso encerra os desafios de hoje. Rapaz, foi um longo caminho, hein? Um agradecimento especial ao Bilu, que mandou 3 desafios aqui. E a todo mundo que chegou a mandar desafios também. Pode deixar que eu ainda vou chegar a fazê-los. Muito obrigado mesmo por ter assistido até aqui. Falou e até a próxima, galera. Tchau, tchau.